E aí, galera, olha só que bela notícia aí. Olha você que não acredita. Olha você que acha que o tribunal não chama. Olha o que aconteceu hoje, gente. Olha só. 26 de 2 de 2019, ó. Nomeação de escreventes técnico judiciário. Olha só, o tribunal, ó, para várias circunscrição, ó, da 54ª, 53ª, 34ª, 10ª circunscrição, 9ª circunscrição, 8ª circunscrição, 7ª circunscrição, 6ª, 5ª circunscrição. Olha só, gente, que maravilha, temos agora novos colegas de trabalho. Deixa eu ver aqui o nome dos nossos novos colegas, vamos ver, vamos bisbilhotar aqui os nossos novos colegas de trabalho. Vamos ver aqui os escreventes da 54ª circunscrição. Parabéns para você. Vamos lá. Olha aqui, logo logo vai estar seu nome aqui, ó. Nomeação de escrevente técnico judiciário, 54ª circunscrição judiciária, comarca de Amparo, disponibilizado no DJE de 26/2/2019. Cadê o nome do bonitão? Processo tal, nomeado em virtude de aprovação em concurso público realizado, tal, comarca de Amparo, homologado em papapá, escrevente judiciário, escala de vencimento, pá de cá, pá de lá, classificado abaixo, relacionados. Ah, tá aqui embaixo. Quarto colocado, Marcelo Daniel, para a comarca de Pedreira. Marcelo Daniel Rezende Calisto. Aê, decorrente da aposentadoria da Diva. Diva é minha esposa também, caramba. Olha só, Diva aposentou, hein? Então, o nosso novo colega de trabalho, Marcelo Daniel Rezende Calisto, parabéns, seja bem-vindo. E na comarca de Socorro, a Vanessa Amanda de Moraes. Vanessa Amanda de Moraes, no primeiro ofício judicial decorrente do falecimento. Ai, caramba, que pena. Então, mas o importante é que a Vanessa é nossa nova colega de trabalho. Parabéns, Vanessa. Vamos voltar lá para ver os demais. Deixa eu ver aqui. Agora na 53ª circunscrição judiciária, vamos ver quais são os nossos colegas lá da 53ª circunscrição, lá de Americana. Nossa, Americana, cara! Lá em Americana tem um juiz chamado Gerdinaldo Quixaba, que entrou comigo no Tribunal de Justiça. Então, vamos ver quem é aqui para a gente mandar um alô para o nosso colega Gerdinaldo. Tem mais aqui, que esse mais aqui, eita, ah, o mais é o diário oficial no todo. Deixa eu voltar aqui, dá, né? Não quero ver essa parte aqui. Oh, desculpa aqui, gente, foi, não vai sair mais esse. Vamos lá, é nomeado, cadê o nomeado aqui? Nomeado, cadê o bonitão que foi nomeado aqui? Despacho da presidência, classificado, relacionado na lista, destinado a unidades. Ixi, vai ter um monte aqui então, vamos ver aqui. Para a Americana deve ter um monte, vamos ver. Ah, tem aqui, acho que vamos colocar um direto no diário oficial. Vamos entrar direto no diário oficial. Vamos aumentar aqui. Aqui já mudou tudo agora. Agora aqui tá pro, aqui tá na por ordem, aqui fica mais bonito, ó. Ah, tá. Vamos voltar aqui. Vamos pegar no diário oficial, fica mais bonitinho aqui, ó. Processo número tal, segundo volume, nomeado em virtude de aprovação, escrevente tal, quinto lugar na lista geral, Iris Ramos Rocha, para ocupar o cargo de escrevente técnico judiciário no segundo ofício judicial da comarca de Vargem Grande do Sul. Atenção, Iris Ramos Rocha, seja bem-vindo. Será que é bem-vindo ou bem-vinda? Então, tanto faz. Decorrente da exoneração de Maristela, tá. Aqui vemos aqui, comarca de Sumaré. Vamos ver aqui, eu me enrolei aqui. Comarca de Sumaré, o Emerson Rosado Scalco. Parabéns, Emerson, nosso novo colega de trabalho.
É isso aí. Comarca de Americana, lá onde o nosso amigo Gerdinaldo Quixaba é juiz de direito. Ele entrou comigo, gente, no Tribunal de Justiça como escrevente. Agora é juiz lá em Americana. Gerdinaldo, aquele abraço. Então, Gabriel Andrade do Nascimento, um grande abraço. Tainá Maragon Fonseca. Deve ser Fonseca, é. Aquele abraço e Ângela Rocha de Lima, sejam bem-vindos. E é na comarca de Hortolândia, foram nomeados Leandro Roque da Silva, Paulo Guilherme Cavazzani e Hélio Ripper Júnior. Parabéns, doutores. Comarca de Nova Odessa, Ana Carolina Alessio, decorrente da aposentadoria de Maria tal, tal, tal. Parabéns, Ana Carolina. Seja bem-vinda, menina. E na comarca de Santa Bárbara do Oeste, Thaisa Spaclucci. Thaisa, não sei ler esses nomes. É nome de juíza, que não é nome de escrevente, não, caramba. Vanessa Cristina Marques Sobreira Borges Canha. Caramba. Parabéns, Vanessa. Seja bem-vinda. Angélica Batistuti Sagatelli. Caramba, o nome da pessoa. E olha só. Olha só quem tá aqui. Ô, Chatonildo. Nada, brincadeira. O nosso super colega, nosso admirável Hugo de Freitas. Olha aí, Hugão. Agora você é oficialmente nosso colega de trabalho. Vamos trabalhar, rapaz. Olha só que legal, cara, ver o Hugo aqui no Diário Oficial. Poxa, meu, um exemplo de menino. Sigam esse rapaz que vocês irão longe. E aqui tem mais. Na comarca de. Tem mais ainda aqui, ó. O papel nomeado em virtude de aprovação em concurso público. Papapá, escala de vencimentos, tal, codical. Lista de candidatos. Ah, aqui são os candidatos negros. Aqui, ó. Os afrodescendentes. Na comarca de Santa Bárbara do Oeste, Alfredo Rossi Filho. Seja bem-vindo, Alfredão. Um grande abraço. Nagila Moreira de Oliveira, da comarca de Nova Odessa. Parabéns, menina. E tem a Sávio Rodrigues Santana, na comarca de Hortolândia. Olha só, gente. Logo, logo, gente, você. Logo, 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 vocês. Vocês estarão aqui nessa lista. Vamos ver aqui o que tem mais aqui no, na página 53, se tem mais gente. Ah, ainda tem mais aqui, ó. Tem mais na comarca de Pedreira, Marcelo Daniel Rezende Cali. Já falando do Marcelo, já. E Vanessa Amanda de Moraes. E o resto aqui são outras comissões de papapá. Então, gente, rapidinho, no horário de almoço, o Hugo, cadê o Hugo? Aqui, o Hugo SB tinha avisado pra gente que tinha saído a nomeação aqui, é o Hugo. Então, é tribunal, Hugo de Freitas foi nomeado hoje no TJ Santa Bárbara do Oeste. Que legal! Então, eu nem vou almoçar porque eu tenho que fazer esse vídeo pra mostrar pra vocês que é possível, sim, gente. Olha aqui, ó. Tá? Esse pessoal aqui é tudo gente como a gente. Não tem nenhum extraterrestre aqui ou nenhum super-homem aqui, não. Tudo gente como a gente. É isso aí, gente. Um grande abraço, felicidades, coragem, sucesso. Deixa eu voltar para trabalhar. E acredite, você é capaz. Eu vou ter que comer uma banana lá no tribunal porque tô morrendo de fome. Tchau, valeu!